parabenizar o pai e a mãe pelos seus 30 anos de empresa. Sei o quanto foi difícil para eles chegarem até aqui. Agora estamos aqui para dar sequência para mais uns 50, 60 anos de trabalho. A você, sogro, quero agradecer pela confiança em mim depositada há 15 anos atrás para fazer parte da Batatas Kick. Nesse tempo, aprendi, cresci, evoluí como pessoa e profissional. Quero primeiramente parabenizar meus pais pelos 30 anos de empresa, que tudo assim como ele começou, ele e a mãe, e proporcionando para nós, nos ensinando, sempre pelo caminho certo, pelo caminho da honestidade. Estamos aqui para poder continuarmos esse trabalho com dignidade e serenidade, como ele nos ensinou. Chorona, se lamenta e chora feito uma sanfona. Algumas malas diz que vai embora. Dali a pouco se arrepende e chora. Chora de amor, chora de paixão, chora de saudade, chora de tesão. Chora quando quer, chora quando dá. Então, assim que completei 17 anos, meu tio Kiki, proprietário da Batatas Kiki, me convidou para fazer parte da empresa, aonde estou hoje há 24 anos. Comecei com 17 anos na empresa. Quando completei 18, fui motorista. Comecei motorista, a profissão que estou até hoje, motorista e vendedor. Então, foram 24 anos de luta. Começamos. A gente só tem a agradecer à empresa. A empresa hoje da Batatas Kiki. Começamos com 17 anos. A minha tia Iracema, naquela época, com 17 anos, ela fazia almoço para todo o pessoal aqui. Nós almoçávamos na empresa, café da manhã, empresa, guerreira com a gente, junto, sempre junto com a gente. E quando nós começamos, a gente hoje lavava batata, a gente lavava batata no rio, lavando batata no rio. E hoje, graças a Deus, olha o nosso empreendimento, a nossa estrutura que nós temos hoje. Então a gente fica muito honrado fazer parte dessa empresa. E desde já agradeço ao Kiki pela oportunidade que você nos deu. E completando, desejo para você muita saúde, muitas felicidades, muitos anos de vida, seu Kiki. Parabéns, tio Kiki. Sucesso para você aí. Chorona, se lamenta e chora feito uma sanfona. Arruma as malas, diz que vai embora. Dali a pouco se arrepende e chora. Chora de amor, chora de paixão. Primeiro de tudo, quero dar os parabéns ao seu Wilson Pinto, Kiki. E parabéns a ele, aos 60 anos de idade. E dizer para mim e parabenizar também a empresa pelos 30 anos de empresa. E dizer que eu me sinto orgulhoso de fazer parte dessa empresa já há 16 anos. E também um abraço muito especial para a Iracema, que é a esposa do Kiki. E só tenho a agradecer. Muito obrigado, Kiki, você é uma pessoa muito especial.
Eita, mulher chorona, se lamenta e chora feito uma sanfona. Algumas malas diz que vai embora, dali a pouco se arrepende e chora. Chora de amor, chora de paixão, chora de saudade, chora de tesão. Chora quando quer, chora quando dá. Mulher chorona, chega de chorar. Chora de amor, chora de paixão, chora de saudade, chora de tesão. Chora quando quer, chora quando dá. Mulher chorona, chega de chorar. Chorona, se lamenta e chora feito uma sanfona.